Vamos de unboxing do meu nariz de palhaço novo. Essa sou eu abrindo a caixa bem plena e animada. Esse é o kitzinho que vem pra arrumar o nariz, caso estoure, porque sim, o meu nariz tinha estourado. Então esse kitzinho vai ser muito bom. Tem também 2 narizinhos que vieram de cortesia. E eu não sei se é pra criança, mas eu já fui logo colocando, né? Vai que ficasse bom. E o meu nariz novo. Ó, ele todo bonitão. O meu antigo é assim também, né? Mas ele acabou estourando. Eu achei melhor ter um reserva pra caso aconteça alguma coisa. Então é isso, gente.